Olá, vamos falar aqui da bainha hoje, tá? Ela possui aqui cinco posições aqui, ó. Tem essa daqui, essa grandona aqui e umas laterais aqui, ó, tá? E possui também no verso um belt clip, que é um suporte para você prender no cinto. Tem um aqui fisicamente, ó. A gente vem aqui, tá? Ó, o belt clip aqui, ó, para a gente prender no cinto, né? É um produto de alta qualidade, ó. Deixa pra gente ver aqui. Tem as dimensões aí no anúncio, né? Aqui tem um bolso aqui lateral, outro aqui e dois aqui, ó. Pra você guardar pequenas ferramentas aí, caneta, alicate, sei lá, canivete, né? Estilete. Bom, produto de alta qualidade aqui. Bom, o belt clip aqui. E é isso aí, gente. Muito obrigado aí para assistir os vídeos aí, ó. Espero que tenha gostado aí do nossa bainha aqui, tá? Um suporte, como queira se chamar, né? E é isso aí. Muito obrigado, um abraço aí, até a próxima aí. Valeu. Se possível, inscreva-se no nosso canal aí. Valeu aí. Tchau, tchau.荒野上，你的身影被越拉越长，直到远去的马蹄声响，呼唤你的歌声传四方。举头望天，只见雁两行，一头泪水为我卸了妆，伤心碧蓝相思布满墙。天涯海角，我都不。